Eu cheguei na oficina com o artista, né? Porque eu trabalhava com ele. Entrei na fábrica de porcelanas ainda bem jovem, com 17 anos. E entrei em 1957. Então eu começava a trabalhar lá, comecei a fazer peças decoradas em porcelanas, filetar, toda essa parte da decoração em porcelana. Depois fui trabalhar no ateliê, que ele tinha o ateliê lá na fábrica de porcelanas. Então ele começou a trabalhar juntos, ele fazia os painéis, eu ajudava e vai, compreendeu? E em 1971, ele veio para aqui, debaixo dessa ruína, porque já tinham desativado essa cerâmica São João. Daí, então, ele começou a fazer as criações. Comecei aqui no finzinho de 71. Não como já modelador, comecei como servente, né? Como os meninos aqui que estão aprendendo agora. E fui, pintei uma flor numa pedra. Aí, Brena, quando chegou, ele viu. Aí ele fez, quem pintou essa flor aqui? Aí o pessoal me entregaram, foi o rapaz aqui, ó. Aí ele disse, tá ótimo. Aí me botou para trabalhar na decoração. Na decoração eu passei lá, desenhando, pintando. Saiu um funcionário da olaria e ele me botou para a olaria. Eu vim para cá, cheguei aqui poucos meses depois, fiquei como encarregado da olaria. Então eu comecei a fazer as modelagens, as esculturas que ele desenhava, né? O desenho me dava, o croqui, né? Quando eu entrei para trabalhar com ele, eu fiquei impressionado pelo jeito de ser, porque eu não frequentava essas exposições, esses ateliês de artista. E depois eu fui tendo aquele encanto de trabalhar com ele, de desenvolver todo aquele projeto que ele queria. Ele pensava num tipo de desenho, aí ele fazia, riscava assim, mas eu já sabia o que, é que ele queria ali, viu? Evidentemente que quando eu desenvolvia o trabalho, ele ia dar o aval, entendendo? Então, assim, puxa isso para cá, né? Porque o artista era ele, né? Entendeu? Puxa isso para cá, aprofunda isso aqui, pronto. Depois que ele estava tudo, eu olhava, está ótimo. Aí eu levava lá já para a olaria para o rapaz lá desenvolver. O que eu fazia era fazer o formato, ler o formato do desenho em torno, né? Num todo, né? E, lógico, que aprovado por ele depois, é lógico. Mas, de acordo com o que estava na frente do desenho, eu fazia, eu completava a circunferência da escultura. Era uma coisa completamente diferente do que eu estava fazendo. Entendeu? Aqueles desenhos, aquelas coisas que eu nunca mais imaginaria ia fazer. Por exemplo, o meu tipo de trabalho é outro, porque eu vim de uma escola técnica, sabe como é? Escola técnica é aquilo tudo certinho. Mas o trabalho do Brenan não é nada daquilo que eu aprendi, né? Então, eu aprendi muito com ele. Eu nunca ia fazer um serviço que não tivesse a escola do Brenan. O tipo dele fazer as coisas, de desenhar. Então, isso aí, para mim, era o maior prazer, entendeu? Desenvolver um pensamento dele. Antes dele morrer, ele me chamou lá no escritório dele e Zé, eu queria ver você, eu queria que você fizesse uma escultura, você fazia uma escultura sua, como era que você fazia? Aí eu disse para ele, só sei copiar. Ele fez, quem sabe copiar, sabe fazer. Aí pedi para que eu fizesse uma escultura, mas ele... Ele morreu e eu não fiz a escultura. Mas sempre foi assim. E assim ele continuou. Eu já estou com 64 anos aqui no Grupo Brenan e quero continuar. Porque eu não tenho outra visão, porque a minha escola foi aqui.
O ensinamento foi aqui, o interessante do Sr. Francisco, que ele gostava muito, que ele dá liberdade a você criar. Como está dizendo aqui, você fica à vontade. Claro que ele olha, né? Você vai fazer uma peça, isso não, tira isso aqui, bota aqui, entendeu? Então, isso aí não existe, não tem nada que pague esse tipo de trabalho dele.